flooded system. You won't see control me. Blogs that show me love and friends who love what we does. Everyone who sees us hitting the top before it you're comes. No hero, so don't act like it. And please don't treat me like I'm your sidekick. Cause I watch TV, I see how life is. And it's not easy, but still I'm right here. Screaming, I'm good. I'm good. Yeah. My nigga, I'm good. I'm good. Yeah. You're no hero, so don't act like it. And please don't treat me like I'm your sidekick. Cause I watch TV, I see how life is. And it's not easy, but still I'm right here. Screaming, I'm good. Ah não, hoje é sábado, final de semana não estudo não. Ainda o Thiago falou que tem uma aula bônus às 5 da manhã. Spending all your time at the club trying to find yourself a rich guy. You know you deserve to have it all when your followers are this high. You had about 5,000 likes, 60 comments on your last post. Way back, you was always getting mad pokes. I know, I know. Seen you on spotlight, like what party you couldn't not like. All of your pages have got hype. I know, I know. See, you been telling mans they don't get a chance. There ain't no way they gon' get a dance. Cause you been moving on to bigger plans. Surely, 12 shots in a motherfucker. Bitch, I'm about to go in. So famous and rich like you some shit. Like you and your Becky's run shit like you really have done shit. I don't even wanna know things you would do for a label. So like Chef D, let's see what you're putting on the table. I know. That ain't your booth, that ain't your bottle. Don't even play yourself, you know and I know that having that ass is make you a model. That I call blind. You don't even see the real you. You only see yourself online. Surely, 12 shots in a motherfucker. Bitch, I'm about to go in. Sejam bem-vindos à nossa estreia de programa Empodere-se com 3. Todos os sábados, a partir das 18 horas, estaremos aqui, 3. Eu, Patrícia Feitosa, advogada criminalista. Ana, personal. Boa tarde a todos. E nossa amiga Jéssica Maíra, que vocês já conhecem, que ela já apresenta um programa aqui na rádio, Bate-Papo com Fofoca. É isso, a partir de hoje,
Todos os sábados, às 18 horas, vocês irão acompanhar um programa Empodere-se com 3. Aqui vocês poderão fazer perguntas sobre mulheres, sobre o direito das mulheres, saúde das mulheres, legislação, programas no combate à violência contra a mulher. E pensando em uma mulher que tem uma história maravilhosa, uma história que me chama muita atenção e que ela convive aí em um ambiente totalmente masculino, a nossa amiga de infância, né? Nós somos três amigas de infância. E a Jéssica agora... Não pode deixar de falar, com um projeto maravilhoso para vocês aí de casa, hein? Exatamente. Nós estamos aí com o Instituto Liberdade Brasil, pela minha profissão, como eu sou advogada, nós trabalhamos aí no combate a prisões arbitrárias, no combate à violência contra a mulher. E deixa eu... Vou aqui permitir que a Jéssica se apresente, porque se eu começar a falar, gente, aí é só depois dar uma hora, aí acabou o programa, né? Então vamos lá, Pedreira Gata, se apresente. Já mudou toda a ordem, mas tudo bem, né? Programa ao vivo é assim, né? Nosso diretor aqui, Rick Bastos, acompanhando tudo. Mas você sabe, né, Rick? Já deu para perceber mais Essas ou menos o meu são estilo. Políticas. Elas não vão me deixar falar. Vai, fala, gente. Você já me conhece, Jéssica Mayra Pedreira Gata. Eu tive um vídeo que viralizou na internet. E hoje a gente se juntou para mostrar que o lugar da gente é onde a gente quer. Com a minha profissão, sabe que não é fácil, não é qualquer mulher que trabalha na obra, que nem você. Não é qualquer trabalho que você vai... Gente, desculpa, eu tô um pouco nervosa hoje. Relaxa, Jéssica, empodere-se com 3. E não é fácil, né? Relaxa e goza. Do lado dessas duas gatas aqui e fazendo as coisas que a gente faz. Então a gente fica nervosa. Vai, Ana, você é a presidente aí, pessoal aí de casa. Eu falei boa tarde, mas é boa noite. Tudo bem, galera? Eu sou Ana Personal, eu sou formada em Educação Física. O meu intuito com esse programa, o nosso intuito, é o empoderamento das mulheres. É colocar... autoestima na sua vida, é fazer uma atividade física, porque a atividade física hoje em dia é qualidade de vida, é saúde e é remédio. Então é muito interessante isso. Vocês aí fiquem ligados, mandem suas perguntas, pode dividir tudo com a gente que a gente está aqui para poder te acompanhar e te dar autoestima e te colocar para cima, porque somos mulheres e somos fortes. É isso aí, Ana. Gente. Ana, como você já começou, conta um pouquinho da sua história, assim, até as coisas da sua faculdade, as coisas que você ajuda muitas mulheres que nem a gente, e depois a Patrícia. Eu sou formada em licenciatura em Educação Física, eu estou no último semestre, estou no oitavo do bacharel, eu tenho 2 filhos, filhos maravilhosos, Márcia, Gabi, beijo, mãe ama muito, e... eu tenho esse trabalho, eu trabalho em academia, aí eu dou minhas aulas de personal, tenho a Pati. Gente, ela é maravilhosa. Ela é maravilhosa. É que eu tô tentando emagrecer, mas tá difícil a coisa aqui, mas ela é maravilhosa, tá me ajudando bastante. Eu sou a prova viva do trabalho que a Ana faz. Nós temos um grupo com 256 pessoas, mulheres, por a enquanto, maioria. Por enquanto, isso tem que aumentar. Exatamente. Está aumentando cada dia. E a Ana, ela incentiva, ela estimula, ela busca o empoderamento feminino com as mulheres do grupo. Isso é muito importante, isso está faltando, a união, né, das mulheres, para incentivar, para empoderar, para dizer... você está passando por um problema agora, mas você é capaz de sair desse problema através do esporte, através da profissão. Exatamente. Da Ana, que, assim como eu, como a Jéssica, veio da segunda maior comunidade da capital paulista, Paraisópolis. Até arrepia falar esse nome. Pois é, é a nossa comunidade. Nós começamos lá, nós crescemos lá. Nossa história é em Paraisópolis, somos 3 profissionais, nós buscamos espaço na sociedade, nós buscamos ter voz, ter vez, e através dessa voz e dessa vez que nós buscamos dia e noite,
também incentivar o empoderamento feminino. Então, a Ana, como profissional, se dispor a participar desse programa, desse projeto do nosso Instituto, Instituto Liberdade Brasil, que é autoestima, trabalhar a autoestima da mulher, trabalhar o comportamento da mulher nos relacionamentos com os filhos. Então, nós somos três exemplos de mulheres que lutam todos os dias por espaço. Nós não queremos aqui competir com homens, até porque homem é muito bom, né, gente? Exato. Não dá pra competir. Dependemos deles, assim como eles dependem da gente. Não é, na verdade, nós juntos somos mais fortes, né, gente? Tem que colocar um ponto. Juntos somos mais fortes, então, nós não estamos aqui porque todo mundo vai pensar assim, empodere-se com três. Então, peraí, já vem as três feministas. Não somos feministas. Eu não vou negar que eu sou feminista, que eu adoro lutar por causas das mulheres, mas... É diferente. O diferencial é que nós adoramos ter o contato com o homem, nós não temos aí como competir, nós não queremos competição, nós queremos igualdade, igualdade de salário, igualdade na profissão que nós exercemos. Isso aí, apenas isso, a igualdade, e não competir ou deixar algum símbolo que seja de competição, de feminismo ao extremo, não. Nós estamos aqui para unir forças com a nossa história, empoderar, estimular, por quê? Porque nós temos uma história de baixo, ou seja, a Ana contando aqui a história dela, a Jéssica que também vai destrinchar maior a história. Então, o que, que nós temos aqui para deixar para vocês? Que nós somos amigas de infância, crescemos juntas aí na comunidade. Hoje nós somos profissionais de ramos diferentes, mas nós não desistimos. Nós estamos aí buscando melhorar, buscando melhorias. E é com esse programa que nós pretendemos, que nosso objetivo é empoderar você que está aí no sofá, dar autoestima, desanimada, sem ter muito rumo na vida. Para você, eu vou só contar uma história rápida, que o meu primeiro emprego com 12 anos foi através de uma rádio, a Band FM. Eu estava em casa e, de repente, começou a anunciar um programa de trabalho na Bela Vista. Eu ouvi aquilo e me empoderei com aquela notícia, então eu fui atrás. Então, não basta só nós ficarmos falando aqui a nossa história, os nossos objetivos, o que a gente espera com esse programa, mas nós esperamos sim que de verdade você ouça a nossa história, você ouça as informações que nós temos aqui para trazer para vocês e que você se empodere, que você tenha vontade de sair do sofá, de sair da sua zona de conforto e... Que vocês compartilhem com a gente, que a gente está aqui para ajudar vocês, para dar essa força para vocês. Agora a gente vai dar o espaço para a nossa pedreira gata. Se apresenta, querida. Oi, gente. Então, muita gente sabe da minha história, né? Que foi aquele vídeo que viralizou na internet com uma pedreira gata. Aquele vídeo ali foi um desabafo, porque assim, às vezes vê a gente linda, bela, arrumada, mas não sabe como que a gente trás, ganha. Né? É aquela famosa história, né? Vê as pingas que eu tomo, mas não vê os tombos que eu levo, exatamente, não é verdade? Exatamente, é desse jeito. Então, muita gente olhava, criticava e falava assim, essa menina é mó patricinha, Jéssica Maíra é mó patricinha, que não sei o quê, mas ninguém via a minha história. Hoje, é tão engraçado isso que a gente está conversando aqui com vocês de casa, e nós três aqui, que hoje eu passei na casa de uma amiga minha, a gente estava conversando, e um menino pegou e falou assim, nossa, eu lembro de você. Eu sempre vi você bem vestida, sempre bem arrumada, assim, mas eu nunca imaginei que você trabalhava com obra. Então, assim, pelo um desabafo, onde que meu vídeo viralizou. Isso é legal, porque tem muitas mulheres que, às vezes, ela que é o homem da casa. Ela que vai lá e faz pequena reforma em casa. Exatamente. Ela que troca um chuveiro. Então, o meu vídeo incentivou muitas mulheres. E tá incentivando muitas mulheres. Porque, hoje em dia, você pode ver que a gente sempre tá colocando vídeo de incentivação. E as mulheres vêm e falam assim, nossa, eu admiro vocês, eu admiro você, Jéssica, pelo seu trabalho, pelas coisas que você faz, isso é gostoso. Então, a nossa história vai respingar no pessoal aí de casa, por quê? É pequenos detalhes que eles vão buscar da gente, que ele vai pegar da gente e falar, eu faço isso, eu fiz isso, eu quero isso.
e vai se espelhar na gente, vai crescer e ter um empoderamento melhor, né? Exatamente. Ter uma vida melhor, né? Com certeza. Eu fico muito feliz e para mim é uma emoção muito grande estar aqui ao lado de vocês, de verdade. Eu fico muito vai emocionada chorar. E não vou chorar, porque tem uma técnica, tá, gente? Quando a gente pensa em chorar, a gente olha para o teto, então... Mas nesse caso eu vou olhar para o nosso diretor gato, né? O Rick Bastos. Olha. Gente, calma, olha, não fica enciumado não, tá? Amor. Então é isso aí, gente. A Ana, com a sua história de superação, de força... de garra, que representa mais da metade da população brasileira. Isso mesmo, 60% da população são mulheres. Sim, exatamente. Ou seja, mulheres que ainda ganham 60% a menos que homem. Então, eu que acho nós... errado. Então, e é justamente o que nós buscamos com esse programa. É o empoderamento na igualdade salarial. Você, homem, que está aí nos assistindo, vocês gostariam de ver a sua filha fazendo o mesmo trabalho que o seu vizinho faz, que o seu irmão faz, e ganhando 60% a menos? É um absurdo. E é por isso que o programa Empodere-se com 3 luta, a nossa luta é empoderar mulheres, é empoderar pessoas. Você, empresário, que emprega mais de 100 pessoas, ou 50, ou uma microempresário, se conscientize. Se a mulher, ela presta o mesmo serviço que um homem na sua empresa, o porquê que ela ainda ganha menos? Por ser mulher? Vocês gostariam que a... filha de vocês, a mãe de vocês, a irmã de vocês ganhassem menos que um homem só porque ele é homem? Qual a diferença entre o homem e a mulher na sociedade de hoje? É isso mesmo. Você, isso é... você Jéssica, como pedreira, você sabe muito bem que você faz o mesmo trabalho que os seus colegas homens fazem. Sim. Porque eu já vi você trabalhando e eu vi como você é empoderada. O seu vídeo que viralizou é um arraso. Ou seja, você pega aquela lata cheia de concreto, sobe as escadas, faz tudo que um homem faz. Por que que você ganha menos? Essa semana mesmo eu te apresentei para uma empresa. Sim. E a pessoa falou, ah, está de brincadeira, né? Uma mulher, eu falei, além de ser mulher, ela é gata. É a pedreira gata, não é verdade? Então, o nosso intuito aqui no programa é justamente fazer você pensar, você refletir. Porque a Jéssica, como pedreira, que é a profissão dela, ganha menos que um homem que faz o mesmo serviço. Por quê? Pense vocês, mandem perguntas, participem do nosso programa, porque, volto a falar, nosso programa aqui não está para competir com ninguém, com homens. Muito pelo contrário, nós estamos aqui para conscientizar. Porque a cultura que se impera na sociedade ainda é muito machista. Ou seja, tudo que é ista, tudo que é machismo, muito feminismo, ele acaba prejudicando a sociedade como um todo. Então, é por isso que nós estamos aqui para mudar esse tipo de coisa. Por exemplo, a Ana, né? Essa forma de... essa área, essa sua área, Ana, ela é muito masculinizada também. Também. Eu vejo mais homens também do que mulheres. É. Exatamente. É porque, assim, tem mulheres que às vezes ela não quer se cuidar. E tem homens que ele já quer se cuidar mais, tipo, pra se exibir. Metrosexual, né? Que isso. Fala. Então, por isso que às vezes a gente é desvalorizada. Ou a sua profissão também é desvalorizada e eles procuram mais homem, entendeu? Porque o homem, ele sabe como manipular um pouco a mulher e colocar ela pra cima. Tem mulher que ela não consegue colocar a outra pra cima. E nós aqui vamos fazer diferente. Porque a gente quer ver as mulheres bem. Exatamente. Tem um homem que ele coloca a mulher pra cima... só que ele quer ver ela bem. E tem mulher que quer ver a amiga bem, mas não quer ver melhor do que ela. Diferente do que a Jéssica está falando, eu atualmente eu ando numa diferente. Eu moro no Paraisópolis e a maioria das pessoas que vem à minha procura é porque o marido coloca para baixo. Exatamente isso que vocês estão ouvindo. O próprio companheiro coloca a mulher para baixo, fala que a mulher tá gorda, fala que a mulher
tá horrível, que as pontas do cabelo tão duplas. Meninos, homens do meu Brasil, pelo amor de Deus, homens, coloquem suas mulheres para cima, exaltem suas mulheres. Dêem valor para a mulher que você tem em casa. Você não tem ideia do potencial que a sua mulher tem. É, indica ela, manda ela ir para uma academia, vai caminhar com ela, vai fazer uma corrida com ela, acompanha ela numa aula de dança. Meu, coloca essa mulher para cima, dá valor para o que você tem em casa. Porque amanhã pode ser tarde. Exatamente. Exatamente. Isso que a Ana falou é muito bom a gente estar passando isso para vocês de casa. Porque assim, ó, tem homens que ele não quer perder a mulher. Por isso que ele faz isso com a mulher. Ele consegue. Porque ele não quer perder. Por que ele não quer perder ela? Porque sabe o potencial que ela tem. Sabe o valor que ela tem. E sabe que se ele perder ela, vem outro, conquista ela, coloca ela pra cima, deixa ela gata de novo. E não vai arrumar. Ela tá feia, e vive a vida melhor do que tá com ele. Então, e ele não vai arrumar em lugar nenhum. Elas. Não então, mulheres, lugar nenhum outro. Olha pra vocês e fala assim, eu quero tá bem. Porque você estando bem, você começa a crescer de uma forma que ninguém mais vai colocar você para baixo. E o nosso programa é para isso. Pra exatamente. Ajudar vocês aí de casa. E é assim, meninas. Não é você, ai, eu tô gorda. Ai, não é isso. É você se sentir bem psicologicamente. É você colocar uma roupa e falar assim, meu, eu tô gordinha, mas eu tô gostosa pra pi, entendeu? Você, Ana. É isso. Você não precisa. Eu tá aqui, ó. Vou levantar para vocês verem. Tá? Não sou nenhuma Juju Salimene, tenho minha barriguinha, coloco a minha roupa e falo, mano, Ana, você tá foda. É isso, não tem, você não tem que falar isso, você tem que se sentir bem, você tem que se colocar pra cima, você em primeiro lugar. Depois vem filho, depois vem casa, depois vem o marido, depois, primeiro você. Se sinta bem com você, com o seu corpo. Esse do ponto do filho é muito bom. Por quê, pessoal? Se você se dedicar também tanto, tanto pro filho, amanhã depois seu filho tá bem, tá grande, fala assim, mãe, eu vou ali, aquilo ali pra balada, e você tá como? Acabada aí. Aí você vai ficar mais acabada. Por quê? Você vai ficar contando as horas o seu filho chegar. E seu filho tá o quê? Aproveitando a vida dele. Então vai cuidar de você, vai cuidar da sua autoestima e do seu jeito de viver. Esquece filho, esquece marido e pensa em você. Exatamente, gente. Eu achei muito interessante o que vocês duas falaram aqui, as duas se colocando muito bem dentro do seu segmento. É óbvio que vocês, mulheres, assim como os homens também, pensam muito mais na família. Isso é muito bom, né? Porque a família, ela traz paz, dignidade. Segurança, né? Segurança. Então, nós prezamos sim a família. Nós não estamos aqui para dizer para você que você tem que jogar tudo para o alto. Não é isso, tá? Tem uma música da Pitty que eu acho muito bacana. Nem cega, nem objeto, ela já não quer ser o outro, hoje ela é eu também. Eu não canto perfeitamente bem. Tá horrível, Paty. Mas eu te amo. É aquela frase, né? Ela não quer ser o outro, mas ela não aceita mais ser o outro. Hoje ela quer ser o quê? O também. Ou seja, não é que ela vai viver a vida do outro, mas que ela quer ser uma pessoa. Isso nós deveríamos aqui estar falando num programa de rádio, a Boa Música FM. Nós teríamos que estar abordando no século XXI esse tipo de assunto? Não. Não, mas infelizmente a cultura que se impera na sociedade é que nós temos que fazer o segmento do seu marido. Gente, obviamente que nós temos sim que nos unir aos nossos maridos, aos nossos namorados, aos nossos ficantes, aos nossos afins, aos nossos peguetes, aos nossos tudo gostos. Mais que vocês pensarem aí. Mas sempre pensando em si mesma também, porque você não é só o outro, você é o também. Ou seja, o nosso intuito aqui do programa, de tudo que vocês falaram, meninas, que vocês se colocaram muito bem, é justamente você se olhar mais, você se olhar no espelho e dizer, você merece ser feliz. Merece mais. Né? Pessoal, eu vou ler as mensagens que estão chegando aqui.
Tem um rapaz que mandou mensagem aqui no chat, não falou o nome, mas falou o quê? De Botucatu. Olha. Está falando, Jéssica, amo o seu trabalho, amo você, parabéns por esse programa e parabéns por trazer mais duas gatas contigo. Obrigado, um beijo. Beijo, pra você. Botucatu! Beijos! Jadiel, sou de Paraisópolis. Boa tarde, programa top. É Paraisópolis, Zona Sul, na comunidade. A menina hoje se comporta. Ele colocou... Gente, isso não é coisa. A minha mãe falaria que isso não é coisa de advogado, mas essa é a Patrícia na essência, é porque, assim, que ó, vocês gente, vão conhecer. A gente tá gata, tá bonitona, a gente tá só no... Gente, a Paty tem essa carinha de Paty aqui, mas eu já levei ela pra dentro lá e a bicha arrasa, viu? A bicha vai. E posso te falar uma coisa? O Rick Bastos começou aqui, né? Vamos testar a voz, é a Jéssica. Boa tarde! Aí a Ana, boa tarde. Aí eu. Boa tarde, cara! Ou seja. Mas olha. Tá valendo, né, Rick? Mais alguma? Tá valendo. É, ele mandou assim, boa tarde, programa top, as mulheres mandam no mundo. Olha. Lógico, porque a gente já tá começando a dominar o mundo. Junto com os homens, é uma união, galera. Forte. É uma união. Parabéns pelo programa, parabéns. Obrigada. Ana Lúcia. Obrigada. Me chamo Jadiel do Paraisópolis SP. Sou beijo, Jadiel. Beijo. Eu acho que ele era da minha sala na faculdade, no primeiro semestre. É, mandaram assim, estou curtindo o programa, KKK, viva as mulheres. Viva! Aqui. Uhul! Bora, comunidade. Rosa. Capão Redondo, não tem ninguém? Por enquanto, não. Ah, a Rosa, Minas Gerais, falou, pelo amor de Deus, que programa é esse? Estava esperando. Até arrepiou. Fica aqui com a gente. Vila Mariana está escrevendo assim, pessoal, adorei o tema que vocês estão abordando e a Rádio Boa Música FM está de parabéns com vários programas que representam nós, homens, mulheres e humanos. Exatamente. Aí, legal. Isso aí. Beijo. Beijo, Milton. Ana Paula Maceió está falando assim. Uau, Jéssica, sou Pernambuco. Seu fã desde quando te conheci no Facebook. E agora serei fã das duas amigas também. Parabéns. Beijo! E fica aqui com a gente, hein, assistindo. Um beijo pra você, obrigado pelo seu carinho. Prazer. Daniele Almeida. Ela não colocou, tá escrevendo ainda, então vamos esperar. Ah, escreveu, mandou. Daniele Almeida, Tocantins. Oh, olá, a internet não chegou muito bem por aqui, mas para assistir esse programa, eu faço questão de fazer um novo plano. Oh. Boa, Dani! É isso aí, Dani! Todos os sábados, a partir das 18 horas, Empodere-se com 3. Faz o plano aí, Daniele, você não vai se arrepender. Não vai mesmo, hein? Vai ver até a gente brigando aqui no meio, hein? Ah, com certeza. A gente briga, viu, gente? Principalmente quando uma certa pessoa chega atrasada. 20 minutos. Eu não suporto atraso, então sempre no horário, Patrícia, às 16h30. Eu tô calada. Nunca. Renata Trindade, é isso? Olha, Trindade. Ela colocou Renata de Trindade. Parabéns pelo programa, adorei, essas mulheres são empoderadas e essa moça negra é linda. Obrigada, Rê, beijos. Isso aí, tem que elogiar essas mulheres que são todas lindas mesmo, esse programa. É, vamos lá, o Gamádio, parabéns, axé, não sei qual a religião de vocês. Axé. Vocês têm muito axé, olha só que legal. Olha, legal. Filha de Iansã, né, não tem como. Ah, é? Eita, nós duas de Iansã, hein? Eita, o bicho pega. É, Finha. Acho ai, meu amor, te amo, Vinha. Olha. Oh. Ai, mas oi, chora, parabéns, chora. Meninas. Obrigada. Milton. Nossa, Milton colocou assim, começo de noite maravilhoso com três mulheres lindas, Babá, Milton, Poá, São Paulo. Beijo, Milton. Beijo, Milton.
Tatiane, França. França, pessoal de França sempre acompanha você, né? É. Olá, sou da França, moro aqui há 3 anos e meio. Já conheço o trabalho da Pedreira Gata. Ela arrasa. Parabéns. Sou fã dela e agora de vocês duas também. Parabéns pela iniciativa do programa, legal. Obrigada, beijo. Ô, Ana, sabe o que é legal a gente falar? Também do grupo de caminhada que a gente faz, caso de dentro. Ah, é aquele outro. Mas também tem outro grupo que a gente está tendo. É tanto grupo que a gente tem de ajudando as pessoas. É o... Tem mais mensagem, Rick? Por enquanto, não. Gostaria que vocês falassem o Instagram. Jéssica, fala o seu. Meu Instagram é Jéssica Maíra Pedreira Gata. E meu Facebook é Jéssica Maíra Pedreira Gata também. O meu é @patriciafeitosa22500. O meu número da sorte, tá, gente? O meu é @LimaAnaLúciaDaSilva. Como eu fiz o meu Instagram e, né, eu não entendia nada disso, eu não entendo, vou ser bem sincera, então vai continuar assim. Vai continuar assim, obrigada. Então, posso falar um pouquinho agora da minha profissão, né? Estou chegando 15, 13 meses. Ai, amei! Então, gente, deixa eu falar um pouquinho aqui da minha profissão. Como que eu escolhi ser advogada criminalista, quais as barreiras que eu enfrento no meu dia a dia, como eu falei para vocês, tudo que é ismo é demais, né? Tanto feminismo demais quanto machismo demais. Ô, Paty, antes de você começar a falar, conta primeiro a sua história quando você chegou aqui, porque muita gente vai ver bastante coisa da gente e vai falar assim, ah, essa loirinha, ela é mó patricinha. Isso não é verdade, então, gente. Então, eu quero que você conta aquela sua história que você veio com dois... Olha, só cortando, eu estou perguntando o seu Instagram de novo. É @LimaAnaLúciaDaSilva. Tudo junto. Vocês estão ouvindo aí, né, gente? Fala mais uma vez, o pessoal tá perguntando. Eu vou em câmera lenta. Eu adoro fazer câmera lenta. Principalmente na aula de Muay Thai. @LimaAnaLúciaDaSilva, tudo junto. Me segue lá, galera. Isso aí. Segue eu também, gente. @PatriciaFeitosa22500, @PatriciaFeitosa22500. Ela tá parecendo Enéas. @PatriciaFeitosa22500. Com total. Total. Ah, mas a gente acorda fazendo política. Você já pensou? Você tá aí na sua casa, de repente você acorda na segunda-feira pra pegar o ônibus 5 horas da manhã, de repente. Nossa! Tô sobrando aqui. Um corredor de ônibus na sua porta, quem fez? Um político. Então você já acorda com a política de manhã. É verdade. Você tem que fazer política dentro de casa. Você tem que convencer a mulher. Só não tem isso dentro da comunidade, né? Mas tudo bem. Mas a gente tenta fazer de qualquer forma, né? Nosso programa é novo, é de autoestima, é de colocar as pessoas pra cima, é de empoderar. Exatamente. Com certeza. Posso continuar? E mostrar pra vocês o nosso trabalho. Posso continuar? Futuramente, né? Esse ano acho que é o ano da eleição. Ano da hipocrisia. Eu não quero saber de eleição. Isso, né, Patrícia? A gente mostra a realidade. É realidade. É o que a gente pode fazer. Ninguém aqui é uma alcateia, né? É isso aí. Então, conta um pouco da sua história quando você veio para São Paulo. Gente, eu nasci em Pernambuco, né? Numa cidadezinha que chama São José do Egito. Quem aí já ouviu falar em São José do Egito? Rick? Eu não. Ana, não conta as comidas quando a gente vai na casa da Patrícia, que a gente come logo cedo, hein? É, não conta. Da minha mãe, né? A comida. Então, o que que acontece? Ai, eu amo a mãe dela. Dona Zita, beijo. Inclusive, ela tá em Pernambuco. Então, o que que acontece? Nós viemos aqui para São Paulo. Minha família, 4 pessoas, 2 irmãs, para fazer um tratamento de vista em São Paulo. Nós paramos, nós viemos de Pernambuco para São Paulo e paramos na segunda maior comunidade da capital, em apenas 2 cadeiras de ônibus. Eu segurava uma das minhas irmãs e a minha mãe segurava a outra, né? Então, assim, até fico um pouco emocionada de contar, mas todo mundo que me vê fala, ah, é Patricinha. Ah, nunca passou dificuldades. Ah, tá ali só para aparecer. Não é isso, e não, gente. É verdade. E com muita luta, muito esforço, muita dedicação e com sonho, né? Porque o sonho não é nada, né? Sem materializar. Então, pensou, faz. Não deixa nada para trás, que é gente. Busca, que é uma coisa busca. Exatamente. Então, decidi fazer direito, mas...
como sempre, muitos bicos, né? Muitos bicos falando aí. Você não vai conseguir. Ah, tá. Você entrou na faculdade, tudo bem. Porém, na OAB, você não vai passar. Você estudou no Eteovina, no Paraisópolis. Como você vai passar, minha filha? Você quer ser advogada como? Você tem sonho? Ser advogada, você é louca. É. Vai trabalhar. Vai fazer outra coisa. Mas eu decidi. Eu vou ser advogada. Eu vou ser eu quero, eu consigo, foco, força e fé. Foi isso que eu pus na minha frente. Tudo que você pensa, o universo conspira, pode ter certeza. E eu consegui me formar advogada, tenho meu escritório na Avenida Giovanni, trabalho com direito penal, porque é um ramo que eu amo fazer socialmente. Eu trabalho no combate à violência contra a mulher através do instituto ao qual eu sou presidente, que é o Instituto Liberdade Brasil. Então, já ajudei muitas mulheres na questão de violência doméstica, mulheres que não têm coragem de sair daquela situação de violência doméstica, que passam abusos dentro de casa e não têm como dar o primeiro passo. Nosso instituto está aí para ajudar mulheres, para empoderar mulheres. Não é isso, Ana? Exatamente. Eu já passei por isso. Um dia vocês vão entender um pouco a minha história e a minha mudança, tá, gente? Então, virar a chave da minha vida para ingressar numa faculdade e formar advogada e ser, sim, aprovada na OAB um ano antes de formar, gente. Ou seja, no quarto ano eu já tinha sido aprovada na OAB. Eu tive que esperar um ano para conseguir pegar a carteira e exercer minha profissão. Mas um ano antes eu já tinha passado na OAB e calei, sim, a boca de várias pessoas que não acreditaram que eu era capaz. Então, se você está aqui nos assistindo pela rádio Boa Música FM e tem um sonho, não desista do seu sonho. Vá em frente, porque por mais grande que ele seja, maior, enorme vai ser a sua vitória, assim como foi a minha, será a sua. Empodere-se com 3. Isso é bem legal, gente, ela tá falando, porque assim, quando eu entrei para trabalhar com obra, eu tinha um sonho. Era um sonho bobo e era tipo uma ambição, que é uma ambição, porque não é feio você ter ambição, é feio você ter ambição nas coisas dos outros. Qual que era a minha ambição, o meu sonho? Era ter um tênis. O que é um tênis hoje, né? Hoje tem mãe que paga R$1.000 num tênis pro seu filho. E seu filho não levanta nem para lavar uma louça. Eu fui buscar o meu sonho e virou realidade. Com o meu sonho, eu tenho minha profissão, que é ser pedreira, trabalhar em obra e ser respeitada. Isso que é legal, é você buscar o que você quer para você. Correr atrás do que você quer para você. Independente do que seja. Sim. É você traçar o objetivo, você apontar, buscar. E você acertar, você buscar. Porque não existe um sonho fora da sua realidade, porque da realidade que eu vim, em um cômodo dentro de Paraisópolis, sair para ser advogada e ser respeitada, modéstia à parte, como eu sou hoje, foi importante, mas eu nunca imaginei nos meus melhores sonhos que eu chegaria a esse ponto. A minha história é diferente assim da delas. Eu comecei a trabalhar com 15 anos, né? Eu trabalhei 10 anos em um restaurante ali na Vila Olímpia. Comecei com 12, amiga, um pouco pior. Mas o meu foi pior, o meu assim foi registrado, foi meu primeiro emprego. E é um emprego que eu amava, amava de verdade, eu amava atender as pessoas, amava fazer o que eu fazia. Tanto que eu fiquei 10 anos naquela empresa. E eu sempre fui muito preguiçosa, assim. Eu terminei meus estudos com 18 anos, tranquilo, sempre tive o sonho de fazer a faculdade de educação física, jogava muita bola com essa pessoa aqui, eu era realmente um moleque macho. Mas era. Eu continuo gostando de futebol, mas agora meu foco é outro. Futebol é coisa de mulher também. Com certeza, eu amo jogar futebol. Na nossa época, futebol era coisa de homem. Era um preconceito. Não, mas antigamente era pior. Era um preconceito que a gente chegava pra jogar bola na quadra, a gente arrumava briga com o homem. Eles não queriam sair. Não, eles queriam tirar a gente. E a gente acordava às 6 horas da manhã, né? Nossa. Pra ser a primeira da quadra. Jogava que muito. Que nem hoje, quando eu vou dar aula com o Cris, um beijo pra você.
É, fala uma coisa, a gente tem que chegar cedo, porque se ele chegar primeiro, eles não deixam a gente dar aula. E isso é que a gente tira. A próxima atraso é intolerável, tá? Também te amo. Eu também te amo. Nós nos amamos. Então, assim, é uma coisa muito chata e difícil, porque, assim, se a gente chegou primeiro, a gente tem que ter nosso direito de jogar bola. Eles queriam vir pra cima da gente pra tirar a gente da quadra. É porque o intuito já era tirar, né? Então, vamos pegar alguma coisa errada pra tirar de vez. Ao invés de mas unir... Mas era mais o preconceito, porque eles falavam bem assim pra gente, lembrando. Porque vocês não vão pra casa, lavar roupa, limpar a casa. Falava mesmo. A gente falava, cuida da sua vida, a gente tá jogando bola que nem você. Por que não vai você também ajudar a sua mãe? Era mó cacete, né, a gente com os meninos. É. Aí, dando continuidade, eu comecei a minha faculdade com 30 anos, né? Eu não comecei numa idade, assim, que é o correto. E hoje eu tô quase formada. Eu sou, já tenho minha primeira graduação, que é a licenciatura, e tô aí quase terminando o bacharel. Então, para mim, é um sonho. Eu sempre dei aula, eu dava aula de graça. Agora, graças a Deus, eu faço e ganho, que é o que eu amo de paixão. Além dessas caminhadas que a gente leva as meninas para caminhar, a Paty, a Jéssica, a gente marca essas corridas, essas caminhadas. A gente escuta muitas histórias, tem muita mulher com história. E só de você ouvir já é uma gratidão, porque a pessoa tá se soltando. A pessoa fala, Ana, obrigada. Só de você me ouvir, eu já tirei aquele peso das minhas costas. A Pri, beijo, que também ajudou a dar uma divulgada aí. Ela tava super mal e eu conversei com ela. Hoje ela tá bem. E é isso, eu acho que é importante, é muito importante, tanto o trabalho da Paty também, como advogada, para estar ajudando. O da pedreira, que é exemplo, né? Zica. Minha fala pica. E eu... Menores assistindo, hein, desculpa, gente? Desculpa, gente, parei. Pode falar. Advogado é chato mesmo. Gente, porque assim, ó, a gente não pode ser séria toda hora. E também a gente não pode ser séria com as meninas, porque a gente tem que saber lapidar elas. Porque assim, elas estão sensíveis pelo que o marido faz, ou pela mãe, ou pela tia. Ou algum problema que ela está passando psicológico. Então a gente tem que vir lapidando ela, brincando, fazendo brincadeira. É, colocando em pequenos pontos que às vezes é dolorido para elas tomar a iniciativa de dar um passo à frente e olhar, agora eu vou me cuidar, agora eu vou ser eu e eu vou mostrar que eu sou foda. Então por isso a gente brinca muito e fala. Vocês viram o caso que passou essa semana da menina na perua do Paraisópolis, que o rapaz roçou a genitália nela e ela ficou quieta? Não fique quieta, meu amor. Fala mesmo, você tá dentro de uma lotação cheio de gente. Não fica quieta, não tenha medo, você não tá sozinha. Ela ficou quieta, ela desceu, o bendito seguiu ela. Então, gente, vamos se juntar, galera. Não é só mulher, não, é homem também. Tá? O empoderamento é feminino pela situação. Mas, homens, vamos se colocar um pouquinho no nosso lugar também. Vamos dar aquela força pra gente. Porque a gente precisa, é uma coisa conjunta. Gente, isso que a Ana acabou de comentar, tem uma matéria aqui. Tem um desabafo. É um desabafo, na verdade, na rede. Ela colocou no Facebook. Ela colocou. O pessoal de casa para eles entenderem um pouco. Exatamente. E vai também tocar em vocês, para vocês falarem, eu passei por isso. É empatia, galera, é empatia. É se colocar no lugar do outro. Sim. É fazer para os outros o que é não fazer para os outros o que você não quer para você. Sim. Entendeu? Então, lê aí, Jéssica, o desabafo dela. Lê aí, Ana. É, o desabafo dela diz o seguinte: boa noite, pessoal. Vim aqui fazer um desabafo e também um alerta. Hoje foi que dia isso aqui? Foi na quinta ou foi na quarta? É, por volta das 4 horas, ela estava indo encontrar com a tia dela no shopping, mas ela não especifica o shopping, provavelmente que seja o Jardim Sul. Aí ela, ela pegou a perua de Santo Amaro, o rapaz, como eu já tinha lido isso, o rapaz sentou do lado dela, a perua, a lotação estava vazia, ela achou um tanto estranho, né? Ela comentou até que com a tia dela pelo zap que o rapaz cheirava mal e pro namorado e que achou estranho, como ele a perua tava vazia, por que ele sentou do lado? Aí ele colocou a mochila no colo e quando ela sentiu que ardeu a ferida dela, acho que pelo fato dele talvez tivesse sujo, né? A genitália dele pegou no, no, na perna dela.
E aí ela ficou, nessa hora ela ficou em choque. Eu sei que é difícil, né? A gente não sabe numa hora dessas qual é a nossa reação. Tem mulher que é explosiva, tem mulher que vai ficar quieta, que foi o caso dela. Tem mulher que vai cometer o suicídio. Olha o que aconteceu, a minha prima, a gente sempre comentava sobre isso, né? E ela é toda marrentona. Aí a gente falava, ah, se um dia o ladrão vinha, eu meto a mão na cara dele. Não é assim. O que aconteceu? Lá no centro da cidade, ali na 25, veio um cara bem vistoso, colocou a mão assim no pescoço dela e falou assim, cala a boca, se você gritar, eu te mato. E colocou uma faca aqui. Só que ele não tava com faca, ele só colocou o dedo. Ela foi, passou tudo e deu pra ele. Aí a gente pegou e falou assim, ah, cadê aquela machona que não sei o quê? Só que não é, você perde a reação. Você treme. A gente não sabe. Você não sabe se o cara tá com arma, pode te matar, alguma coisa assim. É, gente, eu posso só... Pode? Falar. Por favor. Faltam 10 minutos pra acabar o nosso programa, né? São 18h49. É que serve de alerta, né, nega? A gente tá falando assim pra... Não, sim. É só porque eu queria comentar, talvez não dê tempo, né, de comentar o caso da... Acho que é melhor deixar pro próximo. É que a gente tá mais conhecendo, mostrando pro pessoal de casa e alertando o pessoal de casa pra mulher ficar mais empoderada, começar a ter mais atitude, assim, mais pra cima. Porque tem mulher que às vezes fica com medo de certo tipo de coisa. E o nosso programa foi é alertar, é ajudar e colocar lá em cima. É isso mesmo. E ter atitude de pequenas coisas, porque às vezes... Se você mostrar no seu olhar o medo, é onde que o cara vem e faz as coisas. Que nem a minha vizinha, é uma amiga da minha mãe quando eu era criança. A minha mãe, ela sempre foi aquela marrondona. Então, meu pai nunca agrediu minha mãe. Se minha mãe acha que fosse besta, podia ser que ele podia. Meu pai já bateu na minha mãe, eu já presenciei. Aí, tá vendo? A gente tem caso disso na nossa casa e eles também. E vocês aí de casa também. Então, às vezes, um olhar... Um jeitão, você assusta o seu marido, o seu namorado, pra ele não vir com agressão. Aconteceu na Giovanni, né? Na nossa caminhada, aconteceu. Numa caminhada, a gente passou por duas coisas. Duas situações de risco. Exatamente. Mas é assustado, porque é difícil, né? Você tá caminhando num lugar escuro, de repente um cara vem caminhando, por mais que ele não esteja com a intenção... Assusta, mas pelo que eu percebi, ele estava com a intenção sim de amedrontar, né? De encurralar. Três mulheres? Por isso que você já tem que olhar na bolinha do olho dele e falar assim, então vem. Se você pode, eu também posso. Aí se ele puxar lá, você fala, ai, será não, conversa que eu vou correr. mas é complicado, mas né? Mas às vezes é o olhar. Às vezes o ladrão, a ladrona, ou qualquer pessoa, ele vem pra te assustar. Se você mostrar medo, é onde que ele vai te abordar. Exatamente. Então você tem que colocar e falar assim, você vai? Então vem. Igual o que eu tava falando da minha vizinha. O marido dela sempre batia nela, daí ela ia lá em casa chorar pra minha mãe. Minha mãe falou assim, o dia que ele chegar bêbado e vir lá, mãe, você pega uma frigideira e taca na cabeça dele, corre aqui pra casa que eu seguro. Ah, então você falou num ponto que eu queria chegar. Aí o que aconteceu? Tá incitando. O marido dela chegou bêbado, foi pra cima dela, ela pegou e tacou na cabeça dele. Ele correu, ela foi lá pra casa, no outro dia ele foi e pediu perdão. Fácil. É você colocar e falar, se você pode me bater, eu também posso te bater. Não tenho medo de você. Mas a agressão não resolve com a agressão. Só que depois você senta e conversa, porque você tá mostrando pra ele que você não tá mais com medo. Eu acho que nada justifica a agressão. Eu sou bem clara com isso. Se você abaixar a cabeça, você vai ficar apanhando. Ele vai falar assim, eu te amo, desculpa, meu amor, não vou fazer mais. Porque eu te amo. Exatamente. Então, gente, o Brasil é o quinto país que mais mata mulher no mundo. No mundo. O Brasil é o quinto país que mais mata mulher no mundo. E isso que você falou, Jéssica, você, Ana, é o que está acontecendo. As mulheres estão revidando. As mulheres estão revidando isso. Eu estou ficando com medo, porque é como a Ana falou. Não justifica. A agressão não justifica com agressão. Como a Ana falou, agressão e violência gera violência, é isso? Exatamente. Violência gera violência, mas... Aconteceu um caso em Tuverava. Que eu acho que dá um bom programa para semana que vem. Dá uma segurada na emoção. Vamos só deixar o pessoal aí de casa dá curioso. Dá uma segurada vamos na emoção. Não, mas vamos só dar uma entradinha, né, nesse caso. Para vocês ficarem ligados aqui que a gente... Ela, quer dar, que ela só 18, quer dar um pedacinho do bolo. É um pedacinho do bolo para vocês. Porque, assim, eu tava dormindo. Acho que foi do dia 27 pro dia 28. De repente... Eu pego o celular... Aí, primeira notícia do G1. Mulher
mata marido atropelado. Eu clico lá no vídeo. O que que aparece? Cláudia Aparecida Fernandes, de 48 anos, de Ituverava, sofria várias violências domésticas todos os dias. 5 boletins de ocorrência registrados na delegacia local e conversa entre os familiares. Ou seja, olha, filho, estou sofrendo violência, me ajuda. Então, pede ajuda para a família, pede ajuda para as autoridades policiais da cidade, pede ajuda para o vizinho. Ninguém tomou atitude. Então, na madrugada do dia 27 para o dia 28, Cláudia falou, bom, tô eu por eu. Lógico, se ela ou eu mato... Ela falou antes ele do que eu. Exatamente. É muito triste ouvir isso, né? É, exatamente. Então, o que que aconteceu, Alice? Se vocês procurarem aí... Que horrível. Concordo. Que mundo é esse? Que mundo filha, é esse? Se eu não for me proteger, você acha que ele... Ou eu morro ou ele morre. Então, eu prefiro que ele morre e eu fico... Não, eu prefiro me afastar. Amiga, mas o problema não adianta. É que ela se afastou. E ele foi atrás, né? E ele foi atrás. O problema então, é que o homem, ele quer ter o domínio em cima da mulher e não é assim. Não é são você todos, né? Você mas pega, nesse sim, caso. Não são todos, mas o caso que a gente estamos falando. Sim. Porque assim, você fala que quer separar, a pessoa dá um de coitado, eu te amo, eu não vou fazer mais isso. É. Te enche de presente, te leva pra comer, é o amor da sua vida. Depois vai lá e faz de novo a merda. Aí você pega, faz boletim de ocorrência e fala que não quer mais. Aí fica te cercando. É, na verdade, aí você fala que quer voltar, ele te ameaça. É, na verdade, antes da violência física, né, que foi o que aconteceu, a violência física que ele veio a óbito, né, o que que acontece? Antes de tudo, tem a violência psicológica, como vocês acabaram de colocar. Já fala, passei. Olha, é pior. Você já não passei. É capaz, você não vai fazer, você não tem capacidade de fazer isso, então aquilo vai acumulando, acumulando. Vira uma bola de neve. Fia, se falar pra mim, eu faço. Não, mas foi o que aconteceu com a Cláudia, ela de... Cuidado homens que forem se relacionar com a Jéssica, hein? Mesmo, porque eu falo. Já fica de olho se que ela é perigosa. Tem coragem, pá, no meio da orelha, sem dó. E é com a pá, é. Com uma pá de verdade. Se não liga a Marquita, eu quero ver, se não vai correr. Cuidado, hein? Eu sou a menina do mal. Falta 2 minutos, é isso mesmo, Rick? Nós temos mais um tempinho. Sim, mais alguns minutos. Vamos então para as mensagens, para agradecer o pessoal. Para agradecer. Aí... E deixar esse pedacinho na curiosidade de gente, vocês aí de casa. Gente, é porque, olha, eu juro para vocês, no próximo programa nós vamos começar com violência doméstica e nós vamos abordar o caso da Cláudia. Sim. Nós vamos debater, nós vamos perguntar para vocês, e aí, telespectadores, o que vocês acham? A Cláudia realmente agiu em legítima defesa, na Sim. sua opinião? Você ou você acha o contrário? Sim, mas não. Isso no próximo programa. Então, ela estava alcoolizada, às 18 horas. Né? Acho que tem tudo um... Não, lá, a gente não tem. Tem que conversar, não sei. Não tem prova, Filha. Não tem laudo ainda que ela estava alcoolizada, não, viu? Oxe, eu bebo. Há indícios, ou seja, alguém falou que ela estava. Porque a bebida, ela faz besteira também. Mas, amiga, não é que faz besteira, não. O cara tá te ameaçando, o cara tá me entrando no seu psicológico. Vai ter uma hora que você vai beber pra tentar esquecer. Daí vamos pras perguntas, esse é tema do próximo programa. Eu não bebo. Vai lá, Rick Bastos. Pois eu encho a cara. É... Rony Santana. Oi, Rony. Ai, é marido. Oi, amor. Marido, pra mandar mensagem pra mim. O marido da Patrícia. Eu aqui. Esqueci de divulgar o link pra ele, você acredita? E como que ele tá assistindo? Ele não, é o dele, é o dela. Eu mandei. Dela. Ah, você mandou? Óbvio. Você também é casada? Você sim, ou não? Sim, sim. É, mandou, não mandou pra ele? Não mandei, eu esqueci. Nossa, coitada. Eu não mandei pra ninguém. Eu mandei pra todos os meus... Eu esqueci. Os meus amigos, vamos alunos. Vamos lá, perguntas. Rony Santana, eu te conheço, viu? Um beijo pra você. Cuidado. Vamos lá. É, boa noite, guerreiras. Bom trabalho, sucesso, parabéns. Tô ligadinho com vocês, ele colocou. Né? Oh. Beijos, Rony. Claudinei. Meu nome é... Não, é Claudiane. Ah, é a Claudiane. Claudiane. Beijo, Clau. Beijo, Clau. Ela foi caminhar com a gente já. Ah, já foi? É minha aluna. Olha que massa, aluna assistindo, isso é legal. É, meu nome é Claudiane, sou do Paraisópolis. Ela mesmo. Depois que conheci a Ana, minha vida mudou. Obrigada, linda. Te amo, meu bebê. A gente muda muitas vidas, né, Ana? Fala aí.
Né, Paty? Érica Nóbrega. Érica Gotosa, minha aluna também. Eu te amo. Ih, acho que essa menina vai ganhar a premiação. Eu fiz ano bem minha lição de casa, nossa, viu? É, programa show de bola. Adorei, parabéns, Ana. Me chamo Érica de São Paulo, gente. Olha que legal. Beijo, Érica. Tainá, Minas Gerais. Uau. Sou nova aqui. Estou adorando o programa. Parabéns, meninas. Obrigada, beijo. Beijo aí pra Minas. Fernanda, olá. Eu não eu vou ler, tá? Vocês falam o que vocês acham. Fernanda de Minas. Olá, eu não concordo com essa coisa de empoderamento feminino, mas acho que os homens têm que se colocar no seu lugar. Sim. É, mas é assim, depende do que ela entende por empoderamento feminino. É. O que nós entendemos aqui, nós compartilhamos da opinião que o empoderamento feminino é justamente buscar autoestima e não aceitar a cultura imposta na sociedade de desigualdade salarial, desigualdade de condutas. Por exemplo, eu trabalhei o dia inteiro, cheguei à noite, o que meu marido está fazendo? Está lá no sofá assistindo, o que ele tinha que ter feito? Ele tinha que ter lavado a louça, tinha que ter limpado a casa, tinha que ter feito a faxina diária, como se eu estivesse em casa, eu estivesse fazendo. Então, a forma de dizer, ei, mulher, acorda, você é o outro. Mas a gente super respeita a sua opinião. Você também, mas não deixa de respeitar a sua opinião. Talvez, qual que é o nome dela? Talvez ela não passe por essa situação. As mensagens vão subindo, aí vai... Então, você que ela é de Minas. Você que fez essa pergunta aí, você que fez essa afirmação que não concorda com o empoderamento feminino, talvez eu possa te ajudar. Manda mais perguntas aí para o Rick, e aí eu posso te explicar melhor. Nós podemos aí explicar exatamente melhor. Empoderamento feminino basicamente é isso. A Jéssica quer ser pedreira? E daí? Qual que é o problema? Não é uma profissão totalmente masculina. Se ela quer, ela pode. É isso. Exato. Eu gosto de lutar Muay Thai. Qual que é o problema? Qual o problema? Qual adoro o problema uma porrada, gente. Jogo de futebol, tomando uma cerveja. Adoro uma jogar futebol. Não tem problema nenhum. Então. Exatamente. É, próximo recado. Não sei se eu vou ler certinho. É, Iveson Pessoa. Iveson. Iveson. Conheço. Graças a Deus. Olá, estou assistindo o programa e ao vivo, parabéns. É, adorei o tema, estou adorando o programa. Obrigada, Iveson. Jaque, estou assistindo, nossa, como o áudio está bem melhor. Legal. Beijo, Jaque. Vai melhorando, gente. Fernando, João Pessoa. Fernando, olha, João Pessoa. Um beijo aí, pessoal. Da minha cidade. Entendi. É, parabéns. É isso aí. Adorei o tema e adorei o novo programa. Sejam obrigado. Bem. Obrigada. Sabrina, só mandou um coraçãozinho e falou, estou assistindo. Beijo, Sabrina. Prefixo 95, olha ela. Então, eu não, só sei que ela... Eu acho que é Bahia. Eu não posso falar o número do telefone dela aqui, não posso excluir ela. Beijo, Sabrina. O WhatsApp dela aqui pra mim. Bom, por enquanto é isso. Ah, tá. Tainá, Minas Gerais. Uau. Olá, eu quero ter um programa com vocês e com essas meninas. Ô, vem pra cá. Vem, Tainá. É isso. Vamos continuar. Bom, o nosso programa já está chegando ao fim. Já são 19 e 2 minutos. Ana, qual que é o recadinho que você passa para o pessoal aí de casa? Então, eu queria agradecer de coração. É um sonho, né? É muito gostoso. É muito bom falar do que a gente gosta. Eu amo fazer essa parte de colocar as mulheres para cima, de cuidar do corpo, de não como bem, vou ser bem sincera, quando eu posso eu como, mas comer bem é muito importante. Então é isso, é só agradecer, obrigada a Deus, obrigada a todo mundo, obrigada meninas, Rick, obrigada pela oportunidade e vamos que vamos, para a próxima, né? Você, Paty. Bom, gente, obrigado, meninas, para a gente se reunir e estar com esse novo projeto, ajudando o pessoal aí de casa. Obrigado, nosso Deus.
que tá dando a direção pra gente, dando força pra gente, porque não é fácil a gente ficar na frente de uma câmera, colocando nossa opinião, mostrando, colocando o pessoal pra cima, porque às vezes a gente coloca lá pra cima uma pessoa e ela acha assim um detalhe, a gente tem que vir lapidando pra ajudar. E isso é muito importante que tá faltando na sociedade, a gente se juntar e ajudar, a gente ajudar. E obrigada a todos vocês que estão aqui assistindo o nosso programa. E fica ligado aqui com a gente todos os sábados, das 18 até as 19 horas. E um beijão aí para todos vocês de casa. Pessoal, nos despedimos aí de vocês com muita alegria, com muita felicidade. Esse primeiro programa teve muita audiência. O pessoal de Paraisópolis em peso assistindo a gente, divulgando, parabenizando o nosso trabalho. Nós não somos uma, nós somos três. Então, empodere-se com três. No próximo sábado, a partir das 18 horas, estamos aí falando de vários assuntos. O primeiro deles, nós vamos começar por ele, que é o caso da Cláudia Fernandes, que veio aí a cometer um homicídio muito triste, porque a morte é muito triste, né, para nós. Então, nós vamos começar pedindo a opinião de vocês. Será que foi legítima defesa? Qual sua opinião sobre isso? E também, o segundo caso, que eu acho muito interessante a gente conversar, seria sobre a possível contratação do goleiro Bruno. Todo mundo conhece o caso do goleiro Bruno, que pode vir a ser contratado pelo Fluminense de Feira. Ou seja, você que tem filho aí de 5, 6 anos, que tem o sonho de ser goleiro, jogador de futebol, você vai olhar para a TV o seu filho e vai com certeza ter a informação que o Bruno, né, é um feminicida, né? Não deixa de ser, por mais, sim, que ele cumpriu a pena dele. Então, qual é a sua opinião sobre isso? Você gostaria de ver o seu filho idolatrando um feminicida? Qual a sua opinião? Vamos lá, no próximo programa vamos tratar sobre isso. Preparem, né, as bombas. Obrigada aqui com a gente. Vamos fechar com aquele abraço a três. Beijão, galera. Com três. Com a vinheta no final? Você está o tempo todo compartilhando, dizendo o que pensa, onde está, onde quer chegar, tudo agora. Um mundo compartilhado, e a Demilar sempre fez parte dele. O que todos chamam de consórcio, ela chama de compra compartilhada. Um grupo de pessoas se une e todo mês alguém é premiado, até chegar a sua vez. São pessoas querendo junto, realizando juntos. Consórcio Compra Compartilhada. Ademilar, o investimento da sua vida. Se você pular esse vídeo, vai jogar no lixo a maior oportunidade de ganhar dinheiro de fato. I just don't trust anybody. Emotionally, I'm invested. Selfish, set apart, and walk upon a better path. I'm passing a negative point of view. I'm moving silent, said I super save. I sanctify the vein. I rectify the pain. I paint a picture. Pay attention. Won't you help me spread the message? Like the gospel, this apostle never falls or falls in the fault of my faith.
da proteção. O bem é o verdadeiro amigo, é quem dá o abrigo, é quem estende a mão. Num mundo de armadilhas e pecados, armado e tão carente de amor, às vezes é bem mais valorizado, amado, deusado, quem é traidor. E o bem é pra acabar com o desamor. Se a luz do sol não para de brilhar, se ainda existe noite e luar, o mal não pode superar. Quem tem fé pra rezar diz amém, e vê que todo mundo é capaz. Da proteção, o bem é o verdadeiro amigo, é quem dá o abrigo, é quem estende a mão. No mundo de armadilhas e pecados, armado e tão carente de amor, às vezes é bem mais valorizado, amado e deusado, quem é traidor. E o bem é pra acabar com o desamor. Você, vai lá! Todo mundo com o bracinho lá em cima, vamos de lalaiá. Lalaiá, lalaiá, lalaiá. Laiá, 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 laiá. Que bonito terreirão. O mal não pode superar, quem tem fé pra rezar diz amém. Quem tem fé pra rezar diz amém, diz axé, shalom, aleluia. Logo a roda quem te ama, de qualquer religião, fica muito mais feliz quando faz o bem. Quando faz o bem. Quem é a favor do bem faz muito, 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 muito barulho. Vamos sambar. Me fiz por merecer.
mas cuidado, não vai se entregar. Nosso caso não pode vazar. Eu não vou seguir sem saber.
sonho destruído. Minha paz desvirginada. Semelhante, ou quem sabe outros carinhos. Queira Deus que outros carinhos não me lembrem teu semblante. Sem medo de me arrepender, pra mim só existem os carinhos que vem.
sozinho quer sofrer. Ninguém só vê razão na proporção. É que por querer não vê coração. Você foi pra mim uma lição. Quem mandou falar assim?
mim. Não vou te perdoar. Quem mandou? Oh, oh. Quem te mandou falar assim? Quem te mandou falar pra mim? Não vou te perdoar. Palma na mão da galera, palma na mão, todo mundo, palma na mão. Oh, oh. Quem te mandou falar assim? Quem te mandou falar pra mim? Não vou te perdoar. Quem mandou? Oh, oh. Quem te mandou falar assim? Quem te mandou falar pra mim? Enquanto a tinta da paz, meu nome é lanche, devolve as suas migalhas pra fazer delas meu lanche. Eu não visto a mortalha enquanto não é lanche. Eu não visto a mortalha enquanto não é lanche. Meu castelo é de cera que derrete na sorte. É mais um ramo de sobra do sul para o norte, mas volta da vida. Pra de volta pra cá que deu bom ainda. Vou pra lá que teu castelo é de cera e derrete na fogueira. Meu castelo é de cera e derrete na fogueira. Eu vou pra lá que teu castelo é. Meu castelo é de cera e derrete na de tudo pra silenciar. Vai, a batucada do nosso tantã, do seu ecoar, o samba se respeita. Eu canto se pode ouvir, podemos ouvir outra vez. Samba é tendo delírio de um compositor, que nas almas tem feliz tempo, com simplicidade não sendo vulgar, fazendo a nossa alegria seu habitat natural. O samba floresce no fundo do nosso pão. Vai! Esse samba é pra você. Sim. Liga pra lá, acreditar, querendo inovar, querendo acabar com a nossa cultura popular. É bonito de se ver o samba correr pro lado de lá. Fronteira não há pra nos impedir. Você não samba, mas tem que aplaudir. O samba, samba, a gente não perde pra ver e cantar. Fazer de tudo pra silenciar a batucada dos nossos dançantes. O seu ecoar, o samba se desvia. Eu canso e faz você. Podemos ouvir outra vez. Samba, cantando o delírio do compositor, que nasce da alma sem fé de Senhor, com simplicidade não sendo vulgar, fazendo da nossa alegria seu habitat natural. O samba parece todo mundo no nosso quintal. Ai. Esse samba é pra você. Liga pra lá, vai criticar, querendo inovar, querendo acabar com a nossa cultura popular. É bonito de se ver samba correr pro lado de lá. Fronteiras não há pra nos impedir. Você não samba, mas tem que aprender. Esse samba é pra você. Liga pra lá, vai criticar, querendo inovar, querendo acabar com a nossa cultura popular. Tem que aplaudir o samba, samba. A gente não perde prazer de cantar e fazer de tudo pra silenciar a batucada dos nossos irmãos. Filma na palma da mão, geral, e dá essa moral aí. É, esse é fundo de quintal. Vamos juntinho. E é só gritar, é só gritar junto com a gente. Vamos lá, hein? Fundo de quintal.
É o seguinte, partido alto precisa de palma da mão, senão é partido alto, hein? Eu também pisei na folha seca de fazer chua, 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 chua. Juro por Deus que não me ando com sinceridade, eu vou te contar por quê. Eu pisei na folha seca de fazer chua, chua. Eu também pisei na mesma folha, eu vou fazer chua, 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 chua. Fui passear no norte, gostei muito, tive sorte, conheci no Ceará. No Ceará, encontrei uma cearense que gostou de mim. Tenha paciência com cearense, eu não quero nada, porque Ceará botou Santo Antônio na jogada. Ceará botou Santo Antônio na jogada. Juninho, se for a Recife, me traga um livro de capa amarelo. Também me traga uma caixa de bala que dê no calibre do meu parabéns. Se você for na Bahia, me traga. Sorte, conheci o Ceará. O Ceará. Encontrei uma cearense que gostou de mim. Tenha paciência com cearense, eu não quero nada por ti. Ceará botou Santo Antônio. Ô Ceará, Ceará botou Santo Antônio na jogada. É Bahia, põe a mão, vou lendo. Água do mar, molhou. Só da Bahia te queimou. Do povo põe a mão, vou menina moça, menina moça, um carrão pra passear. Ei, menina moça, ei, menina moça, menina moça. Eu vou te dar muito carinho, meu beijinho vou te dar. Mas papai não quer deixar, mas papai não quer deixar, mas papai não quer deixar, mas papai não quer deixar. Todo mundo vai ver saber. Vem, menina moça, vem, menina moça. Serenão o que há. Vem, menina moça, menina moça. O virame pra batucar. Menina moça. Alô, meu chapinha, já não deu certo, já. Menina moça. Minha fama, mandou cheio de swing, tirando muita onda. Menina moça. Menina moça. Ah, vem, menina moça. Vem, menina moça. Vem, menina moça. Cadê o Iô?
cadê? Bota no lugar. Cadê o iô? Cadê, cadê? Cadê o iô? Dona Pia, Dona Pia, Dona Pia, cadê o iô? Cadê o iô? Cadê o iô, Dona Pia? Cadê o iô? Cadê, cadê? Cadê? Cadê o iô? Cadê o iô? Cadê, cadê? Cadê o iô? Iô, iô, moleque maneiro, vem lá do Salgueiro e tem seu valor. Joga cavaco, bandeira no vaso, quando é bom pensar. E sabe do seu paradeiro? Samba é sensacional. Pra letrar o bagulho que estou preparando lá no meu quintal. E mano, samba pra frente que eu vou fazer de missão. Pra ioiô, só que ele tá decente, deixando o malandro de bomba robô. Dona Pia, Dona Pia, Dona Pia, cadê ioiô? Cadê ioiô? Cadê ioiô, Dona Pia? Cadê ioiô? Cadê? Cadê? Cadê ioiô? Cadê? Cadê? Cadê ioiô? Cadê o iô? Cadê o iô? Cadê o iô, Dona Pia? Cadê o iô? Cadê, cadê? Cadê? Cadê o iô? Cadê? Quero ver. Cadê o iô? Eu não quero mais. Não quero mais amar essa mulher. Ela magoou meu coração. Me diga, compadre, o que foi que ela fez? Considerou lá que é meu padrão. Por isso eu não quero nada. Isso, eu não quero mais. Não quero mais. Nem eu, essa mulher. Amar essa mulher, ela marcou meu coração. Me diga, Juninho, o que foi que ela fez? Considerou o lar que é meu barracão. Por isso, eu não quero mais. Não. Considerou o lar que é meu barracão. Por isso. Não quero mais amar essa mulher. Amar essa mulher, ela magoou meu coração. Me diga, compadre, o que foi que ela fez? Considerou lá que é meu barracão. Por isso eu não quero, não, não. Considerou lá que é meu barracão. Por isso eu não quero, não. É que eu tava jogando baralho, Vicente Carvalho, a polícia chegou. Eu não quero, não. É, é, meu compadre. Vamos chamar ela agora? Vambora. Vambora. Rosalina maneira, mas só quer viver no sereno. Ela só quer viver, só quer viver na zoeira. Ela só quer viver no sereno. Ela só quer viver. Ela só quer viver no sereno. Ela só quer viver na zoeira. Ela só quer viver no sereno. Rosalina. Rosalina maneira, mas só quer viver no sereno. Ela só quer viver. Ela só quer viver, Juninho, ela só quer viver, mas deixa. Ela só quer viver no sereno. Ela só quer viver na zoeira. Ela só quer viver no sereno. Vou contar aí, ó. Rosalina nasceu pra pacote, mas eu não sei como pode. Alguém pra aguentar tantos segredos. Já na segunda-feira com o Ari, que quer se perder. A Pilar, não sei se é ver. Apoio pro cogote dos poderes. Atrás de Rosalina, que é gente fina, mas só quer viver no sereno. Ela só quer viver. Ela só quer viver, um pode, ela só quer viver. Ela só quer viver no sereno. Ela só quer viver na zoeira. Ela só quer viver no sereno. Na quarta-feira vamos ao cacique mais antes. A sua presença é marcante. No babote da mulher solteira. Alterou sem fundo, tu e o dia.
pare maneira. Rosalina maneira, mas só é viver no sereno. Ela só quer viver na zoeira. Ela só quer viver no sereno. Ela só quer viver. Ela só quer viver no sereno. Ela só quer viver na zoeira. Ela só quer viver no sereno. Vou dizer. Sábado à tarde é o meu critério. Ela quer boutique no inferno. Ela vai ter o que eu não queira. Ela só quer viver, ela só quer viver no sereno, ela só quer viver, gerar um fundo de quintal e meu dia, e ela só quer viver, vou deixar, ela só quer viver, na palma da mão, isso é partido, ela só quer viver, palma da mão, deixa, ela só quer viver no sereno, ela só quer viver na zoeira, compadre, ela só quer viver, ela só quer viver no sereno, ela só quer viver. Ela só quer viver no sereno. Rosalina é desse jeito. É, Marcelo Chaves. Pagode do gato deve ser energia. Rádio da Alegria. Alô, Serenão. Tô feliz em saber que você vai bem. Ter problema é normal, todo mundo tem. Mas tem que saber contornar. Aprender a resolver, nunca se desesperar. Esse exemplo é você. E agora que esse vendaval passou, e aquele semblante de paz mudou. Não deixe de agradecer, Deus em primeiro lugar. O sofrimento acabou, hoje é só comemorar. Já que você tá tão feliz, dá um grito, ei, solta o riso, ei. Não disfarça, já que você tá tão feliz. Faz a festa, cai no samba, extravasa, já que você tá tão feliz. Tô feliz em saber que você vai bem. Ter problema é normal, todo mundo tem. Mas tem que saber contornar, tem que aprender a resolver. Nunca se desesperar. Esse exemplo é você. E agora que esse vendaval passou, e aquele semblante de paz voltou, não deixe de agradecer, Deus em primeiro lugar. O sofrimento acabou, hoje é só comemorar. Já que você tá tão feliz, dá um grito, ei! Solta o riso, ei! Não disfarça, já que você tá tão feliz. Faz a festa, cai no samba, extravasa, já que você tá tão feliz. Dá um grito, solta o riso, não disfarça, já que você tá tão feliz. Faz a festa, cai no samba, extravasa, já que você tá tão feliz. Tô feliz em saber que você vai bem. Pacote do gato é pelo dia. Só felicidade. É o seguinte, hein? Partido alto tem que ter palma da mão, senão é partido alto. Opa! Pima na palma da mão. Pima na palma da mão. Pima na palma da mão. Eu pisei na folha seca de fazer chua, chua. Chua, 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 chua. Foi passear no norte, gostei muito, tive sorte, conheci o Ceará. E o Ceará, encontrei uma cearense que gostou de mim. Tenha paciência, com cearense eu não quero nada, porque Ceará botou Santa.
papai não quer deixar. Mas papai não quer deixar. Mas papai não quer deixar. Mas papai não quer deixar. Todo mundo vai me saber. Menina moça, menina moça, menina moça, vai ter mil o que que há. Menina moça, menina moça, menina moça. Chegou a doidinha pra sambar. Vem, menina moça. Coisa minha, vai te ouvir essa moça. Eu vivo só pra te adorar. Ih, rapaz, tirou onda. Menina moça, menina moça. Bora ver, menina moça. Vem, menina moça. Vem, menina moça. Vem, menina moça. Bora, vem, menina moça. Vem, menina moça. Vou partido. Oh, mas só pra contrariar. Eu não vou para a favela. Só pra contrariar. Contrariar. Usa a cara na janela. Só pra contrariar. Eu não quis a bomba, era só. Só pra contrariar. Eu não fui mais na favela. Só pra contrariar. Eu não deixei nem na portela, olha aí. Só pra contrariar. Usa a cara na janela. Só pra contrariar. Ela ainda é donzela. Vai. Contrariei, sabendo que ainda era mais bela. E tinha malandro ligado na dela. Que nunca deu bola, que nunca deu trela. Só pra contrariar. Eu não fui mais na favela. Só pra contrariar. Não destinei na portela. Só pra contrariar. Usa a cara na janela. Só pra contrariar. Ela ainda é donzela. Contrariei. E acho que dei um bico na canela. Despertando o que todo mundo zela. Como tronco de joias, cultura ou vela. Contrariei. Essa festividade abri a fivela. Só pra contrariar. Só pra contrariar. Eu não fui mais na favela. Só pra contrariar. Não destinei na porta, olha aí. Só pra contrariar. Fiz a cara na janela. Só pra contrariar. Eu não fiz a bomboia. É o seguinte, rapaziada, quem tá feliz faz barulho aí. Ah, é isso aí, ó. É o seguinte, hein? Só pra contrariar por conta de vocês e a gente responde. É só cantar só pra contrariar. É, vamos fazer a festa, vamos lá. E olha só. Ah, segura aí, ó. Tem que ser todo mundo. Tem que ser todo mundo. E é o seguinte, hein? Quem não cantar com fundo de quintal vai ficar 10 anos sem curtir roda de samba, sem tomar um gole de cerveja e 10 anos sem aquelas coisas que todo mundo gosta, hein? Ó, vamos lá, hein? E olha só. Fui mais na favela. Não destinei na portela. Só pra contrariar. Pus a cara na janela. Eu não fiz a bufada. Só pra contrariar. Eu não fui mais na favela. Só pra contrariar. Não destinei na portela, olha só. Só pra contrariar. Pus a cara na janela. Só pra contrariar. Ela ainda é donzela. Olha o swing que é maior pro lá. Vamos chamar ela? Ela sempre tá no pedaço. Ô Irene! Ô Irene! Não falei que ela tá aqui? Vai buscar o querosene pra acender o fogareiro. Vai buscar o querosene pra acender o fogareiro. Eu digo, ô Irene! Ô Irene! Ô Irene! Vai buscar o querosene pra acender o fogareiro. Vai buscar o querosene pra acender o fogareiro. Eu digo mel, alfavaca, peixe de manjericão. Mel, alfavaca, peixe de manjericão. Arruda e guiné pra dispensar o mau olhado. Arruda e guiné pra dispensar o mau olhado. Meu pai, minha mãe mandou você tomar um banho de aiki. Cheiroso, de aiki, cheiroso.
para, para. O meu bom nome não bate. Recolho as suas migalhas pra fazer dela meu lanche. Eu não visto a mortalha enquanto não é avante. Eu não visto a mortalha enquanto não é avante. Teu castelo é de cera e de abete na folha. Teu castelo é, teu castelo é, folha e de cera e de abete na folha. Quem reina nesse jogo é justo e leal. E o bem não duvida de vencer o mal. Vou provar que meu castelo é de cera que derrete na folha. Meu castelo é de cera que derrete na folha. Vou ter coxa quente, se julga uma lente mais forte. Faz pouco da gente carente e deixa da sorte. Mas o vento que sopra do sul para o norte na volta da vida é de volta pra aquele é bom na ida. Vou provar que teu castelo é de cera e derrete na folha. Teu castelo é de cera e derrete na folha. Todo mundo batendo na palma da mão, teu castelo é isso, de cera. Castelo é de cera e derrete na folha. Teu castelo é de cera e derrete na folha. Alô, Serenão da Batucada. A gente não perde pra ser de cantar. Vamos junto, pai. Fazem de tudo pra silenciar a batucada dos nossos cantantes. O seu ecoar. O samba se refez, seu canto se faz reluzir. Podemos sorrir outra vez. Samba, eterno delírio do compositor. Que nasce da alma sem pele e sem cor. Com simplicidade não sendo vulgar. Fazendo da nossa alegria seu habitat natural. O samba floresce do fundo do nosso quintal. Esse samba é pra você. Samba, samba, a gente não perde o prazer de cantar e fazer de tudo pra silenciar a batucada dos nossos bandões. O seu ecoar, o samba se defende, seu canto se faz luzir. Podemos sorrir outra vez. Samba, é o delírio do compositor. Com simplicidade não sendo vulgar, fazendo da nossa alegria seu habitat natural. O samba floresce do fundo do nosso quintal. Esse samba é pra você. Liga pra lá, acredita, querendo desbobar, querendo acabar com a nossa cultura popular. É bonito de ver o samba correr pro lado de lá, bandeira de lá, pra nos impedir. Você não samba, mas tem que aplaudir. Esse samba é pra você. Samba, samba, a gente não perde o prazer de cantar e faz de tudo pra silenciar a batucada dos nossos tantãs. Firma na palma da mão geral aí! Opa! Isso é fulano de quintal, isso é Pedrinho da Flor. O meu compadre Júnior Melodi. Leandro da Flor, meu compadre, meu parceiro, meu irmão. E é o seguinte, hein? Vamos dar aquela moral que é mole, mole, fácil, fácil, hein? É só gritar! Fundo de quintal! Palma da mão!
dor. Surpreender o mal interior. Vai, Baiano! Qualquer motivo pra me libertar, enxergar o facho verde da esperança, a luz que há de iluminar. Por onde eu tenho vontade de passar, sorri pra mim, sorri pra mim. Qualquer motivo pra me libertar, enxergar o facho verde da esperança, a luz que há de iluminar. Por onde eu tenho vontade de passar. Ai, que me dera poder ver você, ver o passado cruel. Ficaria tão feliz, teria caído voltando no céu. Tenho poder todas nas curvas do seu belo corpo e bater de frente. Garanto que tudo dava pra mim, minha vida ia ser diferente. Sorri pra mim, sorri pra mim. Porque preciso enganar a dor, surpreender o mal interior. Qualquer motivo pra me libertar, enxergar o facho verde da esperança, a luz que há de iluminar. Por onde eu tenho vontade de passar. Se eu pudesse aqui a grama da lavada, a sujeira do mal, tudo ar em água limpa, teria depressa o caminho. Hipnotizar os teus olhos, guardar uma vez o seu desejo, sentir apertado a praça e me dar a doçura do gosto do beijo. Sorri pra mim, e pra mim, ah, sorri. Preciso enganar a dor, enganar a dor, surpreender o mal interior. Qualquer motivo pra me libertar, enxergar, ai, meu Deus, o facho verde da esperança, a luz que há de iluminar. Por onde eu tenho vontade de passar, a luz. Teu santo, seu moço, teu santo é de barro. Que sarro de volta no mundo, voltei pra ficar, ficar. Eu vi lá no fundo do poço, não posso dar mole pra não refundar. Quem marca bobeira, engole poeira e rasteira, até pode levar. Ai, malandro que sou, não vou vacilar. Sou o que sou, ninguém vai me mudar. Ninguém tentou, teve que rebolar sem conseguir. Escorregando daqui e dali, malandreando eu me venci. E no sufoco da vida foi onde aprendi. Eu não vou vacilar, ninguém vai me mudar. Teve que rebolar sem conseguir. Escorregando daqui e dali, malandreando eu me venci. E no sufoco da vida foi onde aprendi. É por isso que eu vou por aí. Eu vou por aí, sempre por aí. Por aí, esse mundo é meu. Falou, Baiano, em qualquer lugar. Bororó, bororó.
Ororó. Thank you.
brincadeirinha, bichote! Fique à vontade! Quem é fã de cadeirinha do bichote vai cantar sim! Eu não sei se você sabe. Eu tô parado aqui pensando. Estamos aqui. Será que você tá na minha? Eu sei lá o que você quer. Sou teu fã de carteirinha. Tudo bem, seja o que Deus quiser. Mas tanto que eu te falei. Na passarela desse meu coração, e tudo em mim com certeza mudou. Luz que chegou pra iluminar o meu chão. Onde quer que eu vá, você me acompanha. Eu ligo o rádio, você é a canção. É o meu mundo cheio de paixão. Você é a poesia em mim. Piano, jazz, tamborim, violão. Onde quer que eu vá, és o meu caminho. Fez o carinho que me leva pro céu. Me faz sorrir, me faz sonhar. Preciso ter, me dá um beijo. Meu calor. Me faz sorrir, me faz sonhar. Preciso desse amor. Quero tudo que você tem. O corpo todo teu sabor. Me faz sorrir, me faz sonhar. Preciso te amar. Me dá um beijo que eu te dou. Me dá quente embaixo do cobertor. Me faz sorrir, me faz sonhar. Preciso desse amor. Tem pra dar. Seu olhar. Me faz sorrir, me faz sonhar. Preciso te amar. Vamos lá. Tudo fica bom quando o sol se põe pra lua. Abençoa mais uma vez o nosso amor. Tudo fica blue, a nossa paixão flutua. No universo onde mora o nosso amor. Nosso amor é natural, não existe nada igual. É uma guerra de prazer que faz a gente enlouquecer. É o fogo da paixão acendendo o coração. E o que nos faz viver é o quê? É o nosso amor. Só de cada amanhecer. É o nosso amor. Que me leva até você, você. É o quê? É o nosso amor. Que beleza. Nosso amor. O desejo mais fiel. Sabor de mel. É o nosso amor. Que me leva até o céu. O céu. É o nosso amor. O amor. Fez nosso sol despertar. E a gente não quer mais falar. O brilho que enche o luar. A gente precisa voltar pro nosso sonho contínuo. O que aconteceu com aquele velho amor? Será que se perdeu ou se modificou? Mas pelo amor de Deus, me diz o que restou da nossa união. Será que acabou? Que fez nosso sol despertar e a gente não quer mais falar do brilho que enche o luar. A gente precisa voltar. Continuar. O amor que fez nosso sol despertar
e a gente não quer mais falar. O brilho que enche o luar, a gente precisa voltar pro nosso sonho continuar. Pro nosso sonho continuar. Teu corpo, teu sinal. Meu desejo continua desejando a tua boca sensual. Meu sonho real. Como sempre distraída, te filmei, você não viu. É a coisa mais bonita, o teu corpo de perfil. Pode parecer bobagem, um impulso infantil. Meu amor não é chantagem, mas você me seduziu. Quem sabe ver? Meu corpo, teu sinal, teu sinal. Meu desejo continua desejando a sua boca sensual. Meu sonho, você. Você na foto toda nua, no banho de lua. Meu cartão postal. Meu corpo, teu sinal, teu sinal. Meu desejo continua desejando a sua boca sensual. Meu sonho real. Ai meu Deus, o que posso fazer? Minha amiga não vê que é paixão. Eu preciso de amor pra viver com ela no meu coração. A menina dos meus sonhos não entende o meu sorriso. Ela não percebeu meu desejo no olhar. E eu aqui sofrendo na ânsia sem poder amar. A menina dos meus olhos olha e não vê que eu preciso. Que eu preciso de amor, de uma nova paixão. Viver feliz a vida com ela no meu coração. Não consigo ficar com ninguém. Com ela no meu coração. Meu namoro é só vai e vem. Vem, vem com ela no meu coração. Ai meu Deus, o que posso fazer? Minha amiga não vê que é paixão. Eu preciso de amor pra viver com ela no meu coração. Não consigo, ficar com ninguém. Com ela no meu coração. Meu namoro é só vai e vem. Vem, vem. Ai meu Deus, o que posso fazer? Minha amiga não vê que é paixão. Eu preciso de amor pra viver com ela no meu coração. Fica no meu coração. Tudo que eu fiz foi gostar de você. Tudo que eu fiz só foi te conhecer. Mas o amor me pegou quando eu vi teu sorriso. Teu sorriso. Não sei se sou ideal pra você. Nunca fui santa, meu jeito de ser. Mas o amor me pegou quando eu vi teu sorriso. Teu sorriso. Vamos ver. Faço o que for, sou capaz de mudar. Eu nasci pra te amar. Eu nasci pra te amar. Sou o que sou, mas não posso. Eu nasci pra te amar. Eu nasci pra te amar. Eu nasci pra te amar.
expressão. Sempre alguém me desperta se me desejo, mas você é minha paixão. Porque eu te amo, eu sei que tô agindo errado, mas acontece sem querer. Eu deito com alguém do meu lado, mas o meu corpo quer você. Na hora do prazer eu te chamo, às vezes eu te chamo em silêncio, é o amor dentro de mim, eu sei. Maior que um furacão, mais forte do que imaginei. Quem é? É você, domina sem saber. Eu desejo o meu prazer toda vez que eu faço amor. Seja onde for, é você, não existe mais ninguém. Eu me entrego, eu sou refém. Eu estou ao seu dispor. Seja onde for, é você que domina sem saber. Eu desejo meu prazer toda vez que eu faço amor. Seja onde for, é você. Não existe mais ninguém. Eu estou ao seu dispor. Eu viro um anjo quando estou ao seu lado. Sempre quando a noite vem, meu pensamento vai te procurar. É, eu preciso te encontrar. Tô sozinho sem ninguém, sem amigos pra desabafar. Essa solidão vai me matar. E o quê? Volta pra mim. Não dá mais pra fingir que eu não ligo. Não faz assim. Pois você é tudo que preciso. Faz o teu perdão por um castigo, meu querubim. Anjo bom, me dá o seu amor. Quero sorrir, meu sorriso não existe. Quero explodir essa vontade de viver. Quero ouvir você. Quero chorar lágrimas de felicidade. Quero sonhar com e o meu sorriso não existe. Quero explodir. Só você. Quero chorar lágrimas de felicidade. Quero sonhar com amor de verdade. Quero sonhar. Acordo pela noite, pego o violão e passo uma canção. Viajo em pensamento apenas pra me inspirar. Tudo as palavras certas pra canção. Tocando o violão, foi quando eu lembrei do beijo que você me deu. E vontade de beijá-la novamente. E o que é que eu vou fazer pra isso acontecer? Não sei. Oh, saudade, me liberte, por favor. Eu preciso me livrar das garras desse grande amor. Nessa madrugada, vem fazer realidade o que hoje é nada. Vem alimentar meu sonho nessa madrugada. Vem fazer realidade o que hoje é nada. Nada, nada. Sem você sou nada. Nada, nada. Sem você sou nada. Você sou nada, nada, nada.
disse até que a gente tá de mal. Parece que esse mal faz mal e vem demorar. Parece que mudou o amor, parece que não tá legal. E tudo isso é natural. Parece até que o nosso sol, nosso sol se escondeu. Parece que esse mal de amor hoje é sinal, sinal de que a gente brigou. Mas isso é coisa de casal. E tudo isso é natural. Pra vida ser normal, os dois tem que se amar pra valer. De verdade, mentir não tem porquê. Quem mente quer morrer, quer sofrer. De saudade, saudade é um bem que faz o erro. Difícil de esquecer e que não tem idade. Nosso amor, nossa canção. Só coração, é uma paixão. O mesmo refrão pra valer. Sabe que um dia o mundo será só eu e você. Nosso amor, nossa canção. Só coração, é uma paixão. O mesmo refrão pra valer. Sabe que um dia o mundo será só eu e você. E sabe, sabe que um dia o mundo será só eu e você. E sabe que um dia o mundo será só eu e você. E sabe que um dia o mundo será só eu e você. Aquele amor, meu coração estava lá. Na verdade, esse passado nunca vai me libertar. Muita gente não se envolve só por medo de sofrer. Mas no caso desse acaso, só quem vive pra entender. Entender o que é o amor, eu não sei te explicar. Quando você me beija, você me beija, você me beija. À noite a nossa estrela faz você brilhar. Em todas as avenidas vou te encontrar. Como a história de um pobre e a princesa. Mas eu quero que seja, eu quero que seja nosso sonho. Nosso sonho de amor, nosso gesto de amor. Que me balança e me desperta sempre, sempre mais. Quando você me beija, você me beija. Quando você me beija, você me beija. Nosso sonho de amor, nosso gesto de amor. Que me balança e me desperta sempre, sempre mais. Quando você me beija, você me beija. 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 Você me beija, você me beija. Você me beija, você me beija. É assim. Bichote. E essa aqui é uma homenagem. Alô do Sul, alô família. Vamos chegar lá pra cantar assim, ó. Covardia do bem contra o mal. Simpatia, ser cordial. Filosofia lá no quintal. Só assim não é banal. Vamos, gente! Covardia do bem contra o mal. Simpatia, ser cordial. Filosofia lá no quintal. Só assim não é
chão. Velhos amigos entravam uma canção. Nada que fala de mim, nada que lembra você, só assim pra te esquecer. Nada que fala de mim, nada que lembra você, só assim. Vamos lá, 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 lá. Vida bandida que me traz tristeza, tirou de mim toda a beleza, escravizou meu coração, se afogou na paixão. Eu já não sei mais o que é o amor, tamanha desilusão. Da gente se dá, se entrega em troca, espera receber amor. Pena que você não soube me entender. E é mais um caso de amor que dançou, mas valeu pra sonhar. Não pagou muito bem sem nada. Não foi tempo perdido de amar. Com certeza vou encontrar alguém que me diga te amo. O sincero amor eu declamo. Sei que outra virá esse é o lugar. E assim me fazer negar e trocar o mal pela raiz. O que mais quero é alguém que me faça feliz. E é mais um caso de amor, de amor. Sonhar, não foi tempo perdido de amar. Com certeza vou me encontrar alguém que me diga te amo. Um sincero amor eu derramo. Sei que outra virá e se eu quero. E assim me fazer chegar e voltar. O mal pela raiz. O que mais quero é alguém que me faça. O que mais quero, o que mais quero. Se perdeu, você não percebeu. Depois que aconteceu, agora quer voltar pra mim. Não é assim, guardei a dor. É, o mundo desabou. Você não se importou. E tudo que restou me fez chorar. Lembrar de mim foi tão ruim. E a solidão traz desamor. Assim é vontade pra chorar. Se a vida não sorriu, por que você não quis? Cansou de ser vulgar, não foi feliz. Conheça a emoção de um aprendiz. E ainda do que eu chorei por isso. É vontade pra chorar. Vontade pra chorar, oh, porque você não quis. Cansou de ser vulgar, não foi feliz. Conheça a emoção de um aprendiz. Vai, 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 São Paulo, que a gente tá aqui levando nosso coração eternamente fã. São Paulo, Rio de Janeiro, de todos os lugares, estamos juntos. Quero um guia, ó. Vamos na mão, tchá, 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 tchá. Oh, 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 deixa eu te amar. Vem a noite e eu tão só, doidinho pra te ver. No meu quarto na pior, querendo só você.
nem a lua, nem o sol. Mas sem nenhum coração, é tão triste adormecer e acordar na solidão. Passa o dia, o tempo passa, e a saudade me maltrata. Tô carente, tô sozinho, sinto falta da mãozinha que você sabe dar. Ficar sem te ver só faz machucar. Louca paixão, deixa eu te amar. Louca paixão, vamos forrozar. Oh, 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 deixa eu te amar. Chamando assim, fica o coração feito mesmo. Naturalmente sinto o peito palpitar. Inteligente, já provei do teu amor. Tão arrogante, vai as pedras no caminho, me deixando em desalinho sobre a mira do amor. Tão arrogante, vai as pedras no caminho, me deixando em desalinho sobre a mira do amor. Vai coração, coração, vem o menino que navega pelo rio. Onde mora e manja, é a luz, é a luz. É a luz que me alumia, traz a força e a magia. Vai coração, coração, que navega pelo rio. Onde pode manjar, é a luz, é a luz. É a luz que me alumia, traz a força e a magia pra pureza. Traz a força e a magia pra pureza desse olhar. Traz a força e a magia pra pureza desse olhar. Não me lembro mais o rosto daquela mina. Mas não, ela ia ser a dona da minha cena. Onde andará? Uma vaga lembrança que usava trança e um laço de fita. Beijinho gostoso, dedinho dengoso que dava saudade. Agora vi! Ah, oh meu Deus! Uma tristeza com muita certeza no dia do amanhã. Não lembro seu rosto, tão pouco seus olhos pro meu. Vamos junto! Não me lembro mais o rosto daquela mina. Não me lembro mais, não me lembro mais não. Ela ia ser a dona da minha sina. Onde andará? Sorrisos! Impossível entender o que fiz, eu já nem sei mais. Doeu. E agora dói lembrar, não consigo disfarçar. Pra pensar, não consigo me conter. Dói no peito a saudade, faz chorar. Eu já tentei te esquecer, eu já tentei.
sozinho, eu também estou sozinho, então vamos juntar. Quem sabe entre um sorriso e outro, a gente se afinize e comece a gostar. Tanta solidão, eu preciso carregar a pilha do meu coração. Nós dois não temos lado preso, você não me cobra nada, eu não cobro você. Podemos ser a gente mesmo, sorri sem querer. Tô vindo de um amor doente, cheio de ciúmes e lamentação. Eu preciso carregar a pilha do meu coração. Que seja eterno enquanto dure esse amor, dure para sempre.